tá chovendo bicho. Mas que bichos são esses? Na verdade, são macacos. Por muito tempo acreditou-se que ao longo da evolução, os primatas, principalmente os maiores, desenvolveram tanto medo da água que acabaram perdendo a habilidade do nado. Realmente, primatas maiores, como chimpanzés e orangotangos, evitam ao máximo entrar na água. Para os menores, isso até que é comum, mas por que a gente não vê tanto assim? Justamente porque macaco dentro da água vira comida fácil. E eles sabem disso. Macacos, no geral, não são nadadores espetaculares. Então, quando eles entram na água, é porque a necessidade apertou mesmo. E antes disso, eles observam o terreno por muito tempo. E foi o que aconteceu aqui. Depois de ter certeza que a área tá limpa, não dá pra ficar enrolando. Se joga lá de cima e vai rapidinho antes que alguma coisa apareça pra comer eles. Mas são momentos de tensão pra eles. Nem sempre é fácil enxergar um jacaré embaixo da água. A sorte também conta muito nesse momento aqui.